Bom dia para todo mundo. Dia 7 hoje, hein? Tá chegando, já passamos da metade, gente. Todo mundo, quase todo mundo tá inteiro, né? Não tá todo mundo bom, mas tá, pelo menos tá todo mundo ainda no ônibus aí, ó. Olha, olha. Ontem muita gente baqueada. O Aloysio, por exemplo, tá lá quase morrendo. Olha, olha. Olá, amigos, bom dia. Olha o Gork aqui. Olá. O Gork, cadê o Gork? Tá aqui, tá por aqui. Tem as bancas de fruta. Tem a maca negra aí, gente? Muita coisa legal. Ah, é? Olha o fundo do cachorro. Olha esses milhos aqui. Vocês sabem que aqui no Peru temos 3.500 diferentes variedades de batatas. E cada prato da cozinha peruana é feito com batatas diversas, diferentes, tá? Batata preta, amarela, lilás, branca, tu escolhes. Abacate, muitos. 12 também abacates. 12 tipos de abacate? É. Ah, é? 56 diferentes cores de milho. Essa famosa fruta da lúcuma. Essa é a lúcuma, né, Gó? É, há mais de 5 mil anos que foi domesticada a lúcuma. Olha, olha o tamanho da semente. Parece um abacate dela. Mesmo. Né? Então você mistura com leite, baniza, você prepara sucos, doces. Também. Mas é seco, essa você pode experimentar. Tá? Agora ele vai abrir a tuna pra gente. Essa é vermelha. O Gó que tava falando que tem vários... Tem muitas cores de tunas. E tem um bicho que mora, que nasce aí, que se chama cochinilla. Que para cochinilla. Fazer o carmim, para fazer cosméticos de natura, olha que coisa de yambal. Ó, esse é o tumbo, o Gó que tá explicando aqui. Vamos ver como é que é esse aí por dentro, Gó? É como maracujá mesmo, e é sabor também, tá? Quantidade de batata diferente aqui. As bananas, lembra aquelas bananas do norte do Brasil, as bananas amazônicas, né? Pacovã. Batata doce aqui mesmo, olha aí. A batata doce. Mais batata. Ó, o Gork explicou aqui agora um pouco sobre as pimentas. Essa aqui é charapito, né? Charapito. Charapito. Essa é o que pica muito. Esse é o mais forte de todos. Essa aqui é o rocoto, que eles geralmente fazem recheado com carne e depois empanam para tradicional rocoto relenho. Essa é o arri amarillo, que é o arri, que é uma pimenta amarela que não tem picância. E essa aqui, arri limón, que é usado no ceviche. Esses ingredientes são usados para fazer a Inca Cola, né? Essa Inca Cola é um refrigerante típico do Peru e se prepara com duas ervas, que é a manzanilla, para dar a cor do refrigerante, e o sabor sabroso, muito rico, da yerba luisa, que é muito bom. Agora é um refrigerante bem doce, né? É doce, tem doce e também zero, não? Uhum, light, tá. Não? Sem açúcar. Mas quando a Coca-Cola chegou para o Peru, nos anos 60, para introduzir no mercado peruano, os peruanos não compramos Coca-Cola, uhum. Ainda compramos Inca Cola. E depois a Coca-Cola comprou a Inca Cola. Gente, olha aqui que legal, uma coisa que a gente não acha muito mais no Brasil hoje. O pato, a galinha sendo vendida inteira. Olha aqui, com a pata, todo inteirinho aqui, ó. Rios subterrâneos ficavam secos. Isso criava crises na sociedade. Século I depois de Cristo. Vamos subir pela pirâmide por aqui, por favor. Vamos a ter uma aventura agora, não? Fazer uma pequena trilha acima da pirâmide. Aqui são os famosos cachorros sem pelos. São uma das raças mais antigas de cachorro no mundo. Estão vestidos com a camisa do Peru, mas pelo menos não está escrito guerreiro nas costas dele, né? São quatro camélidos americanos. Você consegue diferenciar os quatro? Sim. Ou... Consegue? Sim. Ah, é? A vicuña é a menor, bem pequena, magrinha. Depois a alpaca, que é um... tamanho meio alpaca, são alpacas. E da lama é tem pescoço grandão. Esse grandão, não mais comprido. Alpaca que faz as blusas boas. Isso, a outra qual que é? É alpaca, vicunha, lhama e guanaco. Guanaco. É G-U-A-N-A-C-O.
O guanaco é como uma lama, pescoço comprido, mas é selvagem mesmo, bem selvagem. Ó, gente, estamos aqui no restaurante Ossorinho del Suco com o Francisco, que está aqui, e vai preparar para a gente o quê? Vamos a preparar ceviche de pescado, tá. Causa rellena de pollo e lomo saltado al bosque. Francisco, esse restaurante aqui é muito de comida peruana, né? Para divulgar a cultura peruana, né? Típica. Nós temos o pescado, já, que é filete, buri, e lo vamos a cortar em cubos. Que peixe é esse? Buri. Buri que chama. Buri. Não sei o nome nosso. Como a corvina. Ah, tá. Um peixe que é muito bom para fazer ceviche é namorado. Conhecer aqui um dos lugares mais tradicionais de Lima, que é a Grimanesa Anticucheria. Os anticuchos são corações de boi, que é uma comida de rua muito conhecida, muito famosa aqui em Lima, muito tradicional, e essa casa é das casas mais famosas que tem, mais conhecidas em Lima para comer anticucho. Essa aqui é a dona Grimanesa, que está ali, ó. E a dona Grimanesa, ela foi, entre aspas, descoberta pelo Gaston Acúrio. Ela tinha um carrinho de rua, um espetinho, vendia espetinho na rua. Descobriu a Gaston Acúrio, descobriu ela, ficou famosa, levou para Mistura, ficou famosa. E hoje ela tem essa casa aqui que virou referência em Lima. Isso é uma das coisas mais gostosas que existe. Na Praça Kennedy. Essa é a Praça Kennedy ou Praça Miraflores. Aqui tem sanduíches de barriga de porco, tem de abacate com queijo, umas coisas bem tradicionais aqui. Tem de porco com tomate e abacate, muita coisa boa. Olha aí, gente, olha esse sanduíche aqui, ó. Esse é o que eles chamam aqui de misto serrano, que é presunto serrano, queijo, tomate e ovo e não sei mais o que. Olha a maravilha isso aqui. Então olha só, gente. Esse aqui é o famoso pão com chicharrón, batata doce, a chamada camote aqui, barriga de porco. E aqui uma salsa crioula, molinho de cebola aqui, com coentro, pãozinho crocante. Você chega no céu e não sabe como é que você foi parar lá. O papel tá atrapalhando. O senhor não tem coentro. Muito bom, não tá? Melhor sanduíche do mundo aí, ó. É mesmo.